Bom dia, boa tarde, boa noite, como o pessoal gosta de falar, né? E sempre eles falam assim: nós não sabemos a hora que vocês vão ver esse vídeo. Nós estamos indo, eu e Madalena, na casa da Dona Nelly e do seu João. Só que a Dona Nelly já deixou claro que hoje nós não vamos, provavelmente não vamos encontrar o seu João, porque o seu João está num compromisso. Só que nós temos que ir lá. De qualquer maneira, nós temos que ir lá. Esperamos que esteja tudo bem e vamos passar uns momentos lá com eles, gravar também um pouco lá, porque eu gosto muito daquele lugar. A Madalena também gosta bastante. É uma família que já está em nossos corações. Então esperamos ter para vocês e para nós também momentos bem agradáveis lá. Eu quero aproveitar e dizer o quanto que nós estamos felizes por ver o quanto que vocês têm sido pessoas fiéis ao nosso canal, amigos queridos que nós temos adquirido nesses meses todos que já se passaram. E que Deus abençoe a todos, porque sem vocês o nosso canal não existe. Sem o amor de vocês, a compreensão, o carinho, nosso canal não vira nada, tá bom? Um abraço então a todos. Eu vou chegando aqui pelo asfalto. Estamos na cidade ainda. E daqui a pouco a gente continua a nossa prosa. Bom, gente, agora estamos no pedacinho de estrada de terra. Tá bem seco aqui, viu? Tem um varão ali atrás fazendo barulho. Vocês não ligam não. Se estiver escutando aí, é um varão de cortina. Tá bem seco, o pessoal tá nessa época plantando cana. Bom, nós estamos passando uma região que tem muito canavial. Dona Nelly e o seu João estão cercados por canaviais. Ali tem várias máquinas ali na sombra. Agora é época de plantação, né? E aqui no carro tá bem fresquinho, liguei o ar-condicionado. Por um curto pedaço de tempo a gente deixa ligado o ar-condicionado. Madalena não gosta muito não, que seca as narinas dela. Então depois eu desligo. Mas tô chegando, daqui a pouco eu tô chegando na casa dela. A corujinha. Ah, a corujinha no toco. Hoje é sexta-feira, então o pessoal tá trabalhando. Quase não tem trânsito aqui. Então tá mais sossegado. Se é amanhã, o pessoal vai para a chácara, aí já é um monte de gente para lá e para cá, um poeirão só. Nessa região tem pesqueiro, várias chácaras particulares. E seguindo essa estrada aqui, acabaremos chegando numa cidadezinha por dentro dos canaviais, chamada Engenheiro Coelho. Então o movimento aqui é intenso. Mas isso é amanhã, hoje está tranquilo. Ô, seu Mário Nunes, tô com saudade do senhor, rapaz. Eu tava comentando com a Madalena a respeito do seu sumiço. A gente sabe que o senhor tá com esse probleminha aí, mas assim que o senhor resolver, volta a falar com a gente, viu? Espero que esteja tudo bem, né? É, eu sinto a tua falta, as tuas conversas. Agora a gente deixa a pista, o caminho que vai pra Engenheiro Coelho, vira aqui na Limeira 357, que é o caminho que vai lá para Dona Nelly. Aqui à esquerda, gente, mora um sobrinho dela. É sobrinho, né? Sobrinho da Dona Nelly. Ah, o menininho tá ali brincando, ó, puxando alguma coisa na mão lá. Passando sobre uma aguinha bem limpa. E já está
estamos chegando no sítio da Dona Nelly, mais uma vez. Paulo Basílio, um abraço para você, meu querido amigo. Qualquer dia desses nós vamos vir junto aqui, viu? Nós vamos passar um tempo agradável aqui. Já conversei com eles, concordaram. Olha que flamboyant bonito. Dois pés bonitos. Estamos chegando. É época de flamboyant. É. Parece que os filhos dela estão em casa hoje. Olha quem tá aí, Ben. Quem? Não é ele não? Ah, não é, nesse carro não é dele não. Não é dele não. Deixa aqui, André? Achei que fosse da Andréia, mas não é. Vai parar na sombra? E não tem como comprar na sombra, né? Bom, gente, chegamos. Agora vamos descer e descarregar o carro. Para os que conhecem o sítio da Dona Nelly e do seu João, já sabem que eu sempre falo a respeito do quanto a gente ama esse lugar, o quanto nós queremos bem nessa família. E tudo aquilo que eu posso fazer pelo seu João, por Dona Nelly, pelos filhos, eu faço porque aprendi a amá-los de coração. Só que, para nossa felicidade, o seu João está em casa hoje. Ele tem esse carrinho aqui, né? Um Fiat. E ele tentou fazer esse carro pegar e esse carro não pegou por nada. Conclusão da história, até onde eu estou entendendo, Deus sabe de todas as coisas, né? Deus sabe de todas as coisas e, com certeza, Deus não viu o seu João no lugar que ele ia. E, para nossa alegria, ele está aqui. Ele está bem de saúde, graças a Deus. E o que importa é que eles estão muito bem mesmo. E lá embaixo, não dá para vocês verem, mas tem um pessoal pescando. Ó, galinho carijó. A gente vem para cá, é uma paz, gente. Uma paz tão grande, tão gostosa. Sempre bem recebidos por eles. Isso é muito bom. Pessoal, olha que graça aquela galinzezinha. Deixa eu acompanhar ela aqui. Que baixotinha que ela é. Tem uns filhotinhos aqui atrás dela, mas com certeza não é dela. Bom, aqueles dois pequenininhos talvez, mas esses grandão aí acho que não é dela não. Tá muito grande, as pernas muito compridas. Tá um vento aqui hoje, tá parecendo mês de agosto. Está gostoso, fresquinho. Olha lá o galinzé. Vou mostrar para vocês. Para vocês, lá vem ele, todo bonito. Tem umas galinhas ali, espojando ali no lixo, nas folhas. Deve estar fresquinho ali. O galinzé vem chegando lá. Ai, o cantar dos pássaros, gente, é uma delícia de se ouvir, viu? Só quem gosta mesmo pra dar valor nisso. Os pássaros cantando, as galinhas, opa.
porcos. Os porcos rosnando? Sei lá o que o porco faz. O porco não canta. O porco deve rosnar, né? E é tudo muito bom. Balanço das folhas. O vento, né? Balançando as folhas. O ar puro. O ar puro da roça. Ali tá parecendo que é um feijão de barro. Mas tá com o rabo tão comprido. Eu tô balançando demais aqui. Aqui tem uma galinha de pescoço pelado. Tá mancando, judiação. Será, né? Tô escutando. É grunhido, né? É grunhido de porco. Lembrei, é grunhido. Tô ouvindo. Cadê o pintinho? Aqui. Eles vão procurando bichinho nos cantinhos mais inusitados. Sumiu. Aí depois eu mostro mais alguma coisa. Canarinho ali, pessoal. Ai, voou. Ele é muito rápido, viu? Já perdi o canarinho. Mas deu pra ver um pouquinho. Tem uma pombinha ali. Deixa eu ver se eu consigo mostrar. Nem eu tô enxergando ela aqui, gente. É pra baixo, né? Tá lá no coça-coça. Bom, estamos aqui, a Madalena, como sempre, na lida, já chega ajudando. Nós temos aqui restos de pimentão que Dona Nélia tá fazendo ali, uma linguiça fora de série com pimentão, vou mostrar para vocês. Ah, o povo é duro de lidar, né, meu? Aqui, o povo é muito duro de lidar, né? Ó, que gostoso aqui, ó. Pimentão com linguiça. Aqui nós temos um arrozinho no capricho e fervendo aqui do lado. Eu creio que é feijão. Cuidado pra não cair aí dentro. Ê, Paulo Basile, sua boca vai encher d'água agora. Ai, que delícia. Aqui. Fritinho. E o seu João está aqui, tá ali tratando uns assuntos com os filhos dele. Hoje o fogãozinho querido tá apagado. É. Hoje nós não temos nada de especial. Então, o fogão está apagado. Mas aqui na roça sempre tem coisas boas, né? Às vezes até chega a sobrar para os porcos, porque realmente, graças a Deus, na roça sempre tem coisas boas. Aqui o gatinho cresceu, pessoal. Quem viu ele em outras gravações sabe disso, ó. Ele cresceu. E apareceu um companheirinho para ele aqui, ó. Olha lá o companheirinho dele, ó. Olha lá, ele tá aqui, ó. Cresceu, já tá bem grande, rapaz. E você, pequenininho? E você, pequenininho? E você, pequenininho? Você é o amigo dele? Você é o amigo dele? Hã? Bem, eu falei, eu tô falando ele o tempo todo, mas será que é ele mesmo? Deixa eu ver se é ele. Deixa eu ver se é ela, não é ele, é ela. Não é ele, é ela. Olha o cachorrinho aqui, que bonitinho. Rapazinho esperto. Rapazinho esperto. Vamos ver se você é macho mesmo? Vamos ver se você é macho mesmo? Falei isso assim, ó. Bonitão.
A dona Nelly ganhou um presente. Não. E a dona Nelly sabe aproveitar bem as coisas, gente, ó. Ela ganhou esse presente aqui, ó. Se bem que ela mora na roça, mas ganhar presente que chama banana não quer dizer nada. É um presentão. O irmão dela que trouxe. Vai fazer doce de banana, né, dona Nelly? Ai, tá no ponto, ó. Tá no ponto excelente de fazer. É mesmo. Fica um doce muito bom pra comer com pão caseiro também. Nossa, fica aí, mesmo. Aí, que belezinha, ó. Perder isso por quê, né? É, no... tá tudo tão caro, né, Cícero? Pois é. Viu a banana quase 3 reais o quilo. Tem lugar que já tá 4,50, dona Nelly. Então, já pensou? Deu um tratinho na cachorrinha, como é que ela ficou bonitinha? É, deu. É a veterinária que rodou ela. Agora a Madalena veio ajudar a dona Nelly. Ô Paulo Basílio, meu querido, eu aproveitar a oportunidade, dona Nelly tá aqui, ó. A dona Nelly, ela, pela graça de Deus, batalhou, lutou até que ela conseguiu um poço artesiano aqui na roça, porque os veios d'água começou a querer secar. E ela tava conversando comigo hoje e falou que vai ter que ligar uma boia inteligente, coisa nessa linha. Eu tomei a liberdade de falar. Olha só o que eu fiz com você, já botei você no angu. De você vir aqui e instalar pra ela. Já arrumei serviço pra você. Hein, dona Nela? Manda um recado pra ele lá, fala pra ele lá. Aí, ó. Paulo Basílio. Oi, Paulo Basílio. Tudo bem? Tudo bem com a família? Tudo bem? Então, a gente vai precisar de uma pessoa que entenda pra colocar essa boia. É uma boia que eu não entendo como que é, mas precisa ser colocado no poço, no depósito de água. A bomba, a hora que estiver cheia, desligar sozinho. Eu não entendo. Deve ser isso mesmo. Aí, Paulo Basílio, já garantiu a sua chegada pra cá, ó. Vai vir com a esposa, vai vir com a mãezinha. E vamos estar juntos aqui, se Deus quiser. É verdade. A hora que Deus preparar, nós vamos vir pra cá. Ali tá o pessoal da família da dona Nelly, o irmão dela. Os dois irmãozinhos. Ah, o outro irmão chegou também. Ali, ó, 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 na roça é bom por causa disso, ó lá, ó, ó lá que beleza, ó. Só enchendo o bucho, ó. Olha lá que beleza, o neto e o outro rapaz chegou ali também, ó. Olha lá, outro irmão chegou também, tá lá, ó. Olha os irmãos que ela tem. Aquele lá é um, esse aqui é outro. Ah, e dona Nelly tá ali, ó. Ah, deixa eu aproveitar. Rosinha, querida, prima. Olha o cheiro. Já estão fazendo, já. É que tava tampado. Ó, aqui já é o resultado. Já tiramos uns 2 litros de chorume. E esse aqui eu trouxe pra dona Nelly, porque ela tem porco, ela tem bastante coisa aqui, tem horta. Aí nós vamos esparramar ali. Mas já deu o resultado, minha querida. O que você ensinou pra mim, eu vou ensinar pro seu João também. Tá bom? Fazer o chorume. Vai pegar o meu. Agora isso aqui pode cavar, dona Nelly. Se ela quiser, nem onde vai cavar, né? No chão duro desse. Aí eu cavo, bem. Eu mesmo cavo. Eu pego lá um chadão. Tem chadão aí? Lá pra baixo tem lugar bom pra colocar isso aí, bem. Tem? Tem. E se for no canteiro da horta, serve? Ele tá muito forte. Vai ter que ser virado com terra. Tá verde ainda. Vai ter que pegar. Aí você podia botar essa casca. É, botar tudo junto. Essa aí eu vou dar pro porco. Essa aqui? Pois tá de volta. O porco tá com uma. Ó, o Cícero vem vindo lá trazendo uma massa que nós utilizamos lá em casa para tirar o chorume. Ali tem restos de casca de fruta, casca de verdura, casca de legumes. Tudo quanto há. Pó de café. Só que não pode dar para os porcos, porque é muito forte. Tem que usar para pôr no chão mesmo, para vai enterrar agora, sei lá, ou pôr no chão ali, perto das plantas, para ser usado como adubo. Tá num lugar aqui, né, Madalena? Para poder cavucar, né? Para enterrar ele, para ele... Será que se cavar no pé da planta,
Eu acho que isso aqui, já que está aqui agora, se ele ficar num lugar assim, que nem aqui, tem bastante... Tem banana, pé de banana, né? Se eu colocar não no pé, mas em volta, dá bem. Porque daí o sol começa a fazer a... O restante? É, o restante, não precisa cavucar. Então põe aí. Aí eu vou pegar aqui, agora eu vou colocar lá. Vai pegar com a mão mesmo ou quer uma vasilhinha? Não, eu vou colocar do lado ali, ó. Aí o próprio sol, a própria chuva. Tá vendo aí, ó? Ah, já tá cheio de coisa aí. Tá cheio de coisa aí, que beleza, ó. Aí quanto mais juntar, melhor é. Ó, Rosa, você ensinou, nós aprendemos. Já tiramos uns 2 litros lá em casa, ou mais, viu? Tem um cheirinho bom. E eu gosto do cheiro, Rosa. Gosto mesmo. Eu não gosto, não. Mas daí não gosta, não. Do estômago, gente. Mas eu gosto. Não tem nada contra, não. É, nessa parte eu agradeço a Deus que eu nunca tive nojo, não. Eu vou contar... Mas... Eu sou mais sensível, né? Vou imagina se você gente, fosse ó. Sensível, não daria certo, né? Eu, quando estava Foi no outro, Cícero, aí tá bom. Quando eu estava no seminário, onde? Aquele lá, ali, né? Ali, ó. Onde? Esse aí. Quando eu estava no seminário, gente, uma vez, uma caixa de despejo lá, e essa caixa entupiu. Nós éramos 41 seminaristas, fora os padres. E começou uma luta, porque começou a voltar aquele cheiro para dentro dos banheiros. E vocês acreditam que ninguém tinha coragem de entrar dentro da caixa de despejo para limpar? Aí um sobrou para você. Aí um cara chamou, falou assim, eu ia chamar de Cicinho. Falei, Cicinho, oi, cara, tá acontecendo isso, você teria coragem de ajudar a limpar? Eu falei, lógico que eu tenho. Não tá bom, Cí? Não, tem bastante terra seca, né, ó. Agora deixar aqui. Deixa eu mostrar ali. Agora deixar aqui que ele mesmo começa já a penetrar no chão. Olha lá, vai penetrando no chão. Não pode dar para porco porque tá muito forte, gente. Agora aqui não tem problema, não. Aqui é certeza que as galinhas vão vir e vão aproveitar o que puder, viu? Ah, sim. Ainda mais que tem um buraquinho ali, ó. É, por isso que é bom. A própria natureza se encarrega de fazer a parte dela. É. Então, gente, só para resumir, eu entrei na caixa de despejo lá, lavei, limpei tudo, desentupi o cano. Eu tinha 12 anos. Já era um hominho, né? Não tem, já era um hominho, sim. Tanto é que... Hoje, gente, é esse homão aqui, ó. É um homão, grande esse homão. Aqui, tá vendo? Que homão? É grande homão. Esse pequeno grande homem. É, tua escolha. Você que escolheu. Olha lá, ela que escolheu. Mas é assim que a gente tem que ser, né? Porque, pensa... Ai, vamos sair que o sol tá quente. Hoje eu faço serviço de pedreiro, faço serviço de... Não sou que nem você não, Paulo Basílio, mas faço serviço de elétrica básica. E assim vai cuidando da família. Precisa. Opa, toma cuidado pra não cair aqui no fosso. Vai lavar a mão? Vou lavar a mão. Mostrar pra vocês esse porquinho. Oi. Ai, só que eu tô numa posição horrível aqui. Pisando em cima do negócio. Gente, devido... O tempo seco, a lagoa deu uma boa baixada, sabe? Mas abaixou mesmo. Mesmo assim, tem um pessoal tá ali tentando pegar alguma coisa, mas é complicado pescar nessa represa com essa água tão baixa desse jeito. É mais para tomar sol na careca mesmo, porque pegar peixe com água tão baixa assim é mais... É, seria melhor na noite, né? Então lá, tentando pegar, mas é complicado. Cadê a carriola que me leva a lenha lá em cima? Braço, né?
levar uma lenha aqui para fazer um doce de banana. Olha, caprichoso, hein, mano? Deixou bem ajeitadinho, hein? Então, tem um estoque bom, né? Estoque bom de madeira aqui, ó, protegido da chuva. Tem pau grande lá, Cícero. Eu vou levar um pouco desse pequeno, então eu volto a buscar mais. Tem que levar pelo menos uns dois pequenos agora. Digo, uns dois grandes. Eu volto a buscar mais, né? Eu vou levar isso aqui. É que não tem uma corda pra amarrar, né? Será uma corda boa pra amarrar. Vou lá ver essa galinha. Ela pulou de ali, vou ver se ela botou ovo. Eu vi de onde que ela pulou. Vou lá ver se eu acho o ovo dela. Bom, pelo menos ela ouviu ela pulando daqui, né? Não sei se era daqui mesmo que ela pulou. Peraí, Cícero, já mostro. Vamos ver. Olha, aqui tem outra. Lá o Cícero com a lenha. Uai, de onde será que ela... Será que ela botou? Deixa eu ver se é aqui. Esse ninho aqui tá até abandonado. Vamos ver ali. Aqui também não tem nada. Eu sei que tem um ali em cima na orquídea. Mas acho que eu não consigo alcançar. Vamos ver. Acho que eu não alcanço. Muito alto. Não sei se vocês estão vendo alguma coisa. Mas eu não estou vendo nada. Tô vendo até os pés aqui, sou baixinho. Se tiver, depois eu vejo. Deixa eu ir lá ajudar a picar a banana. Meus amigos queridos, Madalena já pegou a próxima etapa ali, ó. E aí, dona Madalena, como é que tá a próxima etapa aí depois que descascar as bananas? Só cortando banana. Só cortando banana pra fazer... Não pode comer, mas depois resistir. Nossa, olha o fogo ela vai fazer, tá? Enquanto a banana é cortada pela dona Madalena, a dona Nery caprichosa deu o maior grau ali no fogão a lenha dela. Dona Nery é muito limpinha, já limpou, lavou os azulejos tudo, limpou, que belezinha que ficou. Aí, ó, quem é limpo e acabou, não tem essa não. Eu trouxe uma madeirinha aqui, mas vou ter que botar mais, lá, voltar, pegar mais, porque vai precisar. Pegar umas madeiras maiores. Oh, coisa linda ali, ó. Ele foi ou tá lá? É banana em cima, é laranja embaixo, batatinha mais pra baixo. E a festa continua. Ó, ó, tô falando, madeirinha virou doceira. Que deu de banana aí, gente. Tanto bom, hein? Vai lá. Nanela caprichosinha, tá separando aqui do lado, gente, ó. É, porque... Com a gota d'água no chão, tem que... Valer. Quem vai rapar? Não é o homem barbudo, não. Olha. Casada, né? É. E a outra? Vai chamar outra?
O Richard? Lá não casou, hein? Não. E o Richard? Também não. Só a Anabela casou. Só a Carla. Só a Carla. Mas eu vi que eu vi ela aqui, eu não conhecia ela mais. Ela falou, olhou bem pra mim e falou, você não conhece mais eu não, é? Eu falei, você tá tão mudada, pô, pelo amor de Deus, pô. Quem é velho fica maduro mesmo, pois quem é novo muda, né? Bom, pessoal, vou fazer uma coisa diferente hoje. Enquanto Madalena e Dona Nery estão ali preparando para esse gostoso doce de banana, eu vou começar a mandar uns abraços, que eu sou muito cobrado por isso e com razão. O primeiro que eu vou mandar é para o Aparecido Viana, de Campinas, São Paulo. Ele me deu um puxão de orelha esses dias, que está doendo até agora, viu, Aparecido? Mas você é o primeiro da fila. Depois eu tenho a Graziella e o José, lá de Vitória da Conquista. O próximo casal, Geraldo e Claudineia. Tá vendo aí? Aí Madalena tá mostrando quanto que deu de banana ali dentro. Com certeza vai ficar um doce muito saboroso. Então, doce. Então eu estou aqui agora com o Geraldo e a Claudineia, lá de Andrelândia, Minas Gerais. Vira pro seu lado. Tem também o Bastião Santos e a Lilica de Niterói. Ei, Bastião! Rapaz, eu gosto do seu jeito, hein? Você tem uma maneira especial de falar com a gente que vou falar. Parece que eu te conheço há milhão de anos. Bastião Santos e Lilica de Niterói, Rio de Janeiro. Nesse meio aqui, Dona Nery, tem gente que te mandou um abraço, mas eu, cabeção, esqueci de marcar o nome da pessoa. Bom, se eu falar o nome de vocês aqui, quem mandou um abraço, Dona Nela já recebeu. Eu só não lembro o nome. Dona Nela e seu João. Pra seu João não ficar com ciúme. Tem um canal, gente, chamado Canal Terra Fértil. Dá uma corrida lá, faça uma visita para esse canal. Canal Terra Fértil. Vamos agora com Olívia Ferreira, cidade de Colina, São Paulo. Rosa e Fabiano, do Rio de Janeiro, um abração para vocês dois também e a família. E tem uma querida aqui de Santa Catarina, lá do Balneário Rincão, que é a Adriana. Aquele abraço, Adriana, para você e sua família também. Cecília, João e Elaine, família querida, outro abração para vocês. Claudinei e Geraldo de Andrelândia também. Eu já falei lá em cima, estou falando de volta, não tem problema. Dois abraços, não faz mal para ninguém. Vitalina Antônio. Oh, Vitalina Antônio está em Portugal. Oh, que beleza, gente em Portugal prestigiando nosso trabalho. Fico muito feliz por isso. Ilene Elias. Eu não marquei a cidade que você é, Ilene, mas está aqui o abraço. Eu tenho um companheiro, ele colocou Fat Phil Priest. Ele é de São Paulo. Roberto Gomes é o nome dele. Um abraço para você, de coração. Nós temos um canal Nayara Freitas, é outro canal. Vamos lá prestigiar a gente. Vamos ajudar esse pessoal a crescer. Glaucio e Docel. Esse Glaucio e Docel eu só coloquei assim porque estava escrito assim nos comentários. De qualquer maneira, vocês sabem quem são vocês. Um abração. Esse que eu vou falar agora, eu estou mandando um abraço especial para o senhor Nazion. Ele é o papai de uma querida de um canal Sou da Roça Nordestina. Madalena vai colocar ali agora o açúcar. Enquanto ela coloca lá, eu continuo falando aqui. Madalena, quanto você está colocando de açúcar aí, bem? Vai a Zói? É, a Zói. Vai a Zói. Bom, se é a Zói, então tá tudo certo. Então agora, vocês então... Três tá bom, né, Dona Nery? Tá. Ué, tá bom. É três xicrinhas? É, tá bom. Três xicrinhas? De xicrinha não tem nada, tem xicrona. Vai ficar um doce de banana melado. Mas é bom, pra quem gosta de doce bem docinho, é bom. Eu parei então aqui no senhor Nazion, mandando um abraço especial. Ele é o papai da dona do canal Sou da Roça Nordestina. Vamos lá fazer uma visita para elas
Para ela, né? Para ela também. Nós temos uma querida chamada Maria Aparecida, da cidade de Cabreúva, São Paulo. Ela fala muito com Madalena. E Ipuyuna, Andréia Santos. Um abraço para você. E essa aqui, a Elisete Santos. Ou melhor, desculpa, Elisete. Elisete Dias, lá de Vitória, no Espírito Santo. É uma pessoa que está sempre conosco. E isso é muito bom, nos faz muito bem. Biguaçu, Santa Catarina. Maurília Bortolotto Neto, um abração para você. Esses são os abraços que eu separei aqui. E a Madalena também tem umas queridas, que agora a Madalena tem um canal, viu, gente? Canal da Madalena, eu já falei aí, volto a falar. De tudo um pouco com Madalena Ferreira. Ela também tem uns abraços. Entra lá, ela vai... gente. Tem uns abraços que ela vai mandar também. Então, eu não lembro os nomes que eu não marquei, Cícero. Mas eu marquei, tá aqui. Você marcou? Tá aqui. Entra aí nessa parte aí onde tá, que você vai encontrar. Só tem, acho que, 4, 5 pessoas, mas você manda porque merece, né? Sem contar as demais, né? Aonde que tá aqui? Vou te ajudar a achar aí. Eu não sei trabalhar no seu celular aqui. Eu tô atrapalhada aqui. Pessoal, eu quero mandar um abraço pros meus inscritos lá do meu canal De Tudo Um Pouco com a Madalena Ferreira. No momento, tô com poucos nomes aqui, né? Porque eu também tenho poucos inscritos e poucos também deixam comentários ali. Mas algumas que deixaram ali, que foram bem pouquinho, mas eu vou mandar. É um abração enorme para Antônia Santos, que está sempre nos prestigiando. Para Dalila Silva, para Tem Receita, o canal Tem Receita. Senhor e Senhora Hacker, para Beth Rodrigues do Rio de Janeiro, para... a nossa amiga especial, que eu esqueci o nome, Claudineia. Claudineia, nós temos duas Claudineia, né? Duas Claudineia. Tem que mandar um abração para as duas Claudineias. Para as duas Claudineia. No momento é esse que eu tenho alguns escritos e alguns que eu estou lembrando de cabeça. Mas quem não recebeu o abraço, assim que eu li o nome, eu mando aquele abraço aqui, ó. Abração de coração. Aproveitando, gente, o canal do Natureza Sobre Rodas está sempre me cobrando. Isso também, um abraço para ele. Está sempre me cobrando, né? Porque vocês não falam de mim no canal, eu falo de vocês no meu canal. Falo sim. Canal Natureza Sobre Rodas, entra lá, a gente se inscreve, ajuda esse casal maravilhoso com sua filha. Outra pessoa também que eu vou aproveitar, tem um canal... Deixa eu mostrar você. Como eu ia lá dizendo... Tem um canal, são dois canais na verdade. O primeiro, que está começando agora, é uma pessoa muito querida, ela é parente da Beth Rodrigues, e ela criou um canal chamado Blogueira Rural. Então ela vai mostrar também coisas da roça, e começou, vocês vão ajudá-la, tenho certeza que vocês não vão deixá-la de lado, vão ajudá-la com certeza. E um, eu já falei uma vez e volto a falar, eu gosto muito desse rapaz, é um mineiro muito simpático, batalhador, Wagner Sansão. Ele já me ajudou, já falou do nosso canal, lá no canal dele, então agora estou mais uma vez falando de você, Wagner Sansão. Entrem lá, se inscreva, e todos esses que eu falei são pessoas que vocês vão gostar. São pessoas assim, do nosso time, né, Dona Nela? Pessoas que falam a nossa linguagem, né? Gente da roça, gente simples como nós. Tá bom então, pessoal? Um abraço. Papo Viviano também. Olá, tá vendo? Pra Viviane do Jardim Boa Vista, Limeira. Aí, mandando um abraço pra Viviane. Viviane, querida. Olha lá, Dona Nelly lembrou de você. Ei, tá pra Jeane, né? A Jeane do Rio de Janeiro. Ainda vamos lembrando aos pouquinhos. É que são muitos. Gente do céu, são muitos. Se eu pudesse, eu pegaria e fazer um pacotão só e dava um abraço em todo mundo. Bom, mas eu faço assim mesmo, de coração. Tá bom? Um abraço pra vocês. Agora vamos dar a sequência do doce de banana. Bom, o fogo foi aceso quase agora, então começou o processo de cozimento. Como vocês viram, a Madalena já colocou o açúcar. Enquanto isso, nós estamos ali conversando, trocando ideia. E eu ainda vou mandar mais uns abraços que eu lembrei. A mente vai puxando. E vou aproveitar uns que eu tenho ali no meu celular para me mandar abraço também para vocês. Enquanto isso, o doce vai encorpando. Uma carta de paleta. Amor, amor.
Bom, agora a Madalena vai dar aquela rebuliçada no doce. Vai mexer mesmo com a colher de pau. Tá quentura aqui, gente. Tá quente, mas dá conta. E o calor tá demais. Ui! Opa! Não queimou, não? Não. Pegou na roupa, né? Espirrar no braço aqui. Não pegou, não. Espirrasse no braço, na hora você tem que passar a língua. Loop? Teve um loop que eu pulo, você ia dar um. Ué, eu tô gravando aqui, você tem que ser. Você ia dar um loop mesmo. Você ia fazer esse loop. E o fogo tá aqui, ó. Brinquei no começo que o fogo não ia ser aceso, o fogo foi aceso pra fazer um doce. Que beleza. Aí, sua amiga, Madalena. Você já viu? Pra Janaína? É, nossa, pra Janaína. Ela vai amar. Então, espero que você leve logo pra ela. Tá começando a soltar brotos, ó. Ela vai amar essa muda. Olha, Jana, que linda que tá, Janaína. Até eu vou querer uma dessa. Fiquei com ciúme agora, vou querer uma também. Sim, lá, mas põe que eu coloco uma coqueta. Tá bom então, dona Neta. Vai lá, Cercinho, mexe um pouco aí. Ah, o bichão por cima. Sente o gosto das queimadas aí. Eu quero ver você fazendo assim, loop? Loop? Gente, o doido de banana é traiçoeiro, viu? Bobeou, você toma queimadinha. Olha lá, já tá. O fogo tá muito alto, não tá bem? Não, já diminuiu. Já? Olha que beleza. O de manga também faz isso. Faz? Goiaba também faz isso. É, goiaba. Mas eu já tô ansiosa pra comer o doce com pão. Que delícia. Dona Nelly tá ali, ó. Sono! Nossa, que isso? E aí, Circinho? Bom. Nossa, ele vinha queimada no braço, tá ardendo. É, você tinha que fazer caringa assim, loop? Não, loop? Tem que ficar longe, porque senão, mas ele ficou aqui, ó. Filma aqui, ó. Tá vendo aqui? Hã? Aqui, ó. Tá bem, ó. Olha o fogo, ó. Eu não quero cair ali dentro. Ele tá bonito, aquele fogo ali. As brasas ali, mas. Tu não pode botar mais fogo, não, né? Eu não quero cair ali dentro. Hein, bem? Eu não posso botar mais fogo, não. Se eu colocar mais fogo, não, ele começa. Deixa assim. Cansa, né? Ah, mas depois ele vai sentar pra comer com pão. Aí o cansaço desaparece. Já tá ficando na cor já. Tá vendo lá? A cor como é que tá ficando, ó. Ih, mas até ele apurar, né? Depois a gente mostra o resultado. Pessoal, olha só a cor que já tá o doce de banana. Tá vendo? Enquanto isso, eu quero mandar mais uns abraços. Eu sei que tem gente aí que vai me cobrar, então antes de cobrar eu já vou mandar. Vou mandar um abraço para a Edna Cagliari, uma pessoa que a gente estima muito. Quando eu falo assim, não é que eu estou dizendo que ela é melhor do que ninguém, não. Vocês são todos especiais para nós. Seu Vanderlei de São Paulo também, conversa comigo muito. A gente quer um bem neles também, que não é,
A Maria do Carmo. Maria do Carmo está passando por um momentozinho difícil, mas nós estamos do seu lado, Maria do Carmo. Deus vai te dar muita força e você será mais uma vitoriosa. Nós temos de Ubatuba a Cristiane Soares. Essa mulher é batalhadora, viu, gente? Pensa numa mulher que luta de cedo à noite para ser uma pessoa vencedora. E é vencedora, né, Cristiane? Pior que eu não tenho nem comida na sua casa. A Madalena já mandou uns abraços que tem que mandar, né? Vou mandar também junto com a Madalena um abraço para Marta Imperatore. A gente está sempre conversando, mandando um bom dia um para o outro. E Deus tem sido muito misericordioso em dar vocês como nossos amigos. A irmã Lúcia, lá de Sorocaba. E aí, como é que está o pé de hora pro Nobis? Está crescendo? É, a senhora estava querendo um e agora já tem. Isso é muito bom. A minha tia Judite, lá de Presidente Prudente. Um abraço para a senhora. E aí, como é que está, Madalena? Tá bom? Ela vai fazer os outros exames. Tá gostando? O doce? A dona Nelly. Dona Nelly que vai saber a cor. Que... É, né? Que ele... Aproveitando, mandar um abraço para Carolina, lá de Alfenas também. Uma pessoa também que a gente quer um bem muito grande. E a Maria Aparecida? Maria Aparecida tem um carinho pela família do seu Deca, que é algo assim de... que marca, né, Maria Aparecida? E a gente também quer um bem muito grande em você, tá bom? Josanilto, lá de Salvador. Ô, Josanilto, eu consegui descobrir onde é que estava guardado no meu computador aquele livro lá sobre saúde. Eu vou te enviar, tá bom? Vou ver se eu mando para você pelo seu e-mail, que nem você pediu para mim. Adriano, lá do Rio de Janeiro. Esse é um amigo novo que Deus nos mandou. E, Adriano, você vai ser uma pessoa, com certeza, muito abençoada. Deus vai te abençoar para conseguir conquistar o que você tanto está querendo. E Deus vai te dar essa graça, você pode ter certeza. Senão vai poder criar seu filhinho do jeito que você deseja. Jaci Gomes de Melo, um abração, Deus te abençoe. Deus te engrandeça com a tua família. Quer dar uma olhadinha aqui? Bem, ó. Tá bom, tá? Ó que beleza. Dona Nelly, vem cá dar o seu aval. Peraí. Eu acho que está quase na hora, dona Nelly, de dar um... Já endureceu que não está mais jogando. Não está mais jogando para fora eu como estava. Eu acho que não está bom ainda não, a cor. Você acha que vai escurecer mais, vem? Vai. Olha o barulhinho que está fazendo. Está ficando bom. A senhora que é especialista, deixa ela mexer. Que é especialista, ela vai falar pra nós. Tá bonito, não tá? Tá bonito, mas dá pra apurar mais ainda. Dá, né? Dá. Então vamos apurar mais ainda. Fica mais escuro. Olha lá, ó. Dá até medo, hein? Olha lá, Glória Cruz. Querida amiga também, que a gente pegou um amor muito grande. Olha lá que beleza, ó. E vai ter muita gente querendo comer desse doce. Se eu pudesse servir uma taça para cada um, seria tão bom. Com queijo, né, Cícero? Puxa vida, aí estragou, hein? Com queijo de Minas. Aí estragou. O irmão Wanda mandou um queijo de Minas pra lá, hein? Olha lá, Yervânio José Lousada. Aí que beleza, ó. Já mando um abraço pra você filmando essa delícia aqui na casa da dona Nelly. Ô, gente. Como Deus tem sido bom pra nós todos, não? Ô, Cícero. Lembrei de você, moço. Cícero Domingo Ventura. São Paulo, né? Dá um abraço na família por nós aí, viu? Conforme eu for lembrando, eu vou mandando um abraço pra vocês, tá bom? O barulhinho, ó. Olá, pessoal. Madalena vai agora. Eu já comi, viu? Então não é só ela que vai comer, não, que eu já comi. Uma delícia. É, a dona. Já vai pegar. Eu pego pra senhora. Só um pouquinho, Madalena. Vai pegar. Pegar. Pão. Dona Nelly, mas ficou muito bom, viu? Ficou.
ficou, né? Ficou bom demais, tá vendo? Uma banana que ao olhar pra ela ninguém queria saber. Tá vendo? Aí a beleza que ficou. Muito bom. Agora é pegá-lo e comê-lo com pão. Que comê-lo e pegá-lo o que isso? É pegar ele e comer ele com pão. Pode ser só um pouquinho mais boa colherinha, viu, Madalena? Tem medo que dá azia também. Será? Ele nem pegou do outro. Assim, só... ó. Minha senhora. Obrigada, Madalena. Deus abençoe. Amém. Tá bom, a senhora vai gostar. Mas tá bem quente, hein? Tá, né? Tá muito bom. Tá bom mesmo. Ficou no capricho. Tivesse um queijinho. Aí eu vou falar uma coisa. Aí não ia ficar bom, não. Não ia prestar, né, Chico? Aí não ia ficar bom, não. Ia ficar joia. Você come essa miolo? Dá pra mim. Você não gosta? Eu amo. Lá em casa, todo miolo de pão é meu. É por isso que você tá gordo assim, Cícero. Pois é. Três miolos de pão é meu. Se der o primeiro vento que der, é o primeiro que voa. Eu vou, mas você cata nas minhas pernas, eu desço. Desce, né? Porque eu tô pesada. Tá pesada? 56 quilos é pesada? Muito bom, não tá? Bom. Faltou o seu João aqui pra comer. Daqui a pouco ele vem. Ele não pode comer doce. Não pode, né? Não. Quer dizer, até que ele comia bem, né? É, mas pode agora. Ele come um pouquinho só. Mas bastante, não. Dona Nelly e Madalena rapando a vasilha que foi feita. Foi feito o doce. Olha lá as duas. Olha. As duas crianças disputando o tachinho. Olha lá. Tô falando? A gente fica velho, mas a criança da gente não sai da gente, né, dona Madalena? E dona Madalena? A gente fica velho, mas a criança da gente não sai da gente, né? Eu que tô falando. Eu que tô falando. Tô idosa só. Só idosa, né? É. Agora eu fico mais velha que a Madalena, né? É? É mesmo, Madalena. Seu aniversário é amanhã, né? Comemorar, né? Vocês não comemoram. Ah, não vou fazer nada, não. Bolinho, Madalena. Quando se chover, eu faço um bolinho de casa. A Madalena faz bolo fora de época, dona Nelly. Ela faz bolo meio de semana, com meio de semana, final de mês, meio de mês. Será que eu também não gosto, Madalena, de comemorar meu aniversário? Ah, não sei. Eu gosto de comemorar. Agora nós vamos pegar a estrada, vamos pra casa, descansar o corpo, porque tá na hora. Madalena querendo dormir. E eu tenho umas coisas pra fazer. Tô cortando umas panelas, gente, em casa e fazendo frigideira. Aproveitando que o tempo tá aí dos coronavírus da vida, aproveitando que eu posso. Dá tchau aqui pro pessoal, dona Nela. Nós estamos indo embora. Fala tchau, pessoal. Tchau, tchau, pessoal. Aí, Madalena, tchau, pessoal. Tchau, pessoal. Tô funcionando, pessoal. Olha, gente, que cena mais linda. Sanhaço. Já veio numa mãozinha. E já tá comendo. Saiu um, chegou outro. Aquele que saiu, daqui eu vi pra onde ele foi. Dona Nelly, ó. Talvez ele saiu porque eu tava chegando, né? Eu mexi aqui agora na câmera para dar uma melhorada na imagem. Quando eu tava mexendo na câmera, o sanhaço saiu e chegou outro passarinho, que eu não sei qual é aquela qualidade. Não é um sanhaço? Não é um...
sonhasse? Pode ser também. Aqui eu tô olhando aqui e não tô conseguindo entender. É, ele bate lá no cor do carro, lá. Esse é o terceiro passarinho nesse pouco tempo que eu tô aqui, ó. Mamão deve estar muito bom, né, gente? Pra estar naquela disputa ali, ó. Olha, você vai lembrando lá. E isso, logicamente, a gente vê, mas é na roça, né? Muito raro na cidade. E nós estamos indo embora já, gente? Dona Nera vai descansar um pouquinho, seu João está descansando. Nós vamos embora, tá na hora da gente pegar a estrada de volta para casa. Eu dou um pouco pra ele, Maravilha. Natureza abençoada, né, gente? Prepara tudo certinho para alimentar os animais, os pássaros, olha que beleza. Ah, isso aqui o Cícero vai levar para arrumar, né? Bom, gente, tudo que é bom dura pouco. É um ditado antigo que nós temos. Estamos indo embora para casa. Uma visita assim que nem hoje foi uma visita muito boa, uma visita rápida, por assim dizer, mas foi muito bom. E como na roça o pessoal gosta de descansar um pouquinho de dia, então chegou a hora dele descansar, deu certo, também chegou a hora da gente ir embora, né? Porque tudo tem um limite na vida da gente. Hoje não é dia de visita, hoje é sexta-feira. Se bem que os amigos não tem esse negócio de sexta, domingo, segunda, é amigo. Mas a gente sabe que é sexta-feira, tem compromisso. Então nós estamos indo para casa, mas valeu a pena, foi muito bom. Estar ali sempre é bom. Para aqueles que gostam da Dona Nélia e do seu João, dá para matar a saudade, né? Eles estão bem, graças a Deus, estão bem. Estamos retornando para casa. Passou uma pessoa por nós aqui, eu até pedi que passasse dessa poeira aí, ó, na frente, é porque tá muito seco aqui, vocês não reparam não na filmagem, tá bom? Mais uma vez eu quero agradecer junto com a Madalena pelo carinho de vocês. Quero dizer o seguinte, os que eu não mandei abraço, por favor, gente, perdoa eu, como diz um amigo meu, perdoa eu. Perdoa nós. É, a gente gostaria de pegar todo mundo assim, fazer um pacotão, dar um abraço bem apertado. Aquele tipo de abraço coletivo. Por atacado. Mas o amor que nós temos por vocês é muito grande. Eu sempre falo, eu sem vocês não sou nada. Não existe canal do Cícero e da Madalena se não forem os inscritos, os visitantes que passam, os comentários que é deixado. E eu estou muito feliz porque através desse canal nós temos conquistado muita gente, pessoas do Paraná que entram em contato com a gente, e Rondônia, Minas Gerais, Rio de Janeiro, Bahia, Salvador, Recife, enfim, o pessoal tem entrado e tem gostado. Pessoal, não se esqueça de entrar lá no meu outro canal, de Tudo Um Pouco com a Madalena Ferreira, vai lá me prestigiar. Que eu tô começando agora lá, preciso da ajuda de vocês, principalmente para quem gosta de artes. Lá vai ter muita coisa de artes, tem pratos, e vai ter assim um pouquinho de tudo, né? Eu vou procurar explorar um pouquinho daquilo que me for dado, né? Daquilo que Deus for me dando, eu vou compartilhando com vocês, tá bom? Então vai lá, deixa seu like lá, se inscreva lá no meu canal, compartilha, deixe seus comentários que na medida do possível eu vou respondendo. É isso aí, um abraço a todos então, estou agora chegando na rodovia, eu não sei se vocês conseguem verem aí, pessoal, mas aquela rodovia aí na frente, não é essa que está passando o caminhão, a outra lá no alto, é a rodovia Anhanguera. Eu já tive o privilégio de entrar nessa rodovia em São Paulo e ir até Igarapava, que é o final dela. Isso em 1975. Hoje ela tá duplicada, tá bonita. Aí, essa tá passando aí na frente, tá vendo? Essa é a Anhanguera, cruzando por cima dessa que eu tô indo aqui agora. Então um abraço a todos mais uma vez. Vamos entrando na cidade, daqui a pouco quero chegar em casa. E eu sou uma pessoa que eu amo muito meu lar. Muito mesmo. A gente volta da roça para a cidade
E essa avenida aqui, num dos vídeos passados eu falei sobre ela, já está pronta. Olha que avenida linda, toda com luzes de LED que não ficaram baratas, cercada por belas chácaras, condomínios fechados. E eu não gosto dessas coisas, sabe? Não me sinto bem, gente. Aí o pessoal fala, nossa, mas vai valorizar nossa casa. Nossa casa vai valer tanto a partir do momento que isso aqui estiver tudo pronto. Tudo bem, pode valer. Só que valorizar. Eu não me sinto bem. É, pode valorizar, mas eu não me sinto bem. Pro lado direito aqui... Ah, a gente gosta da roça mesmo. Pro lado direito aqui, pessoal, era só plantação de laranja. Agora é tudo condomínio fechado. Ali na frente, nós vamos passar ali agora, era uma plantação de banana. Aqui esse do lado direito aqui é o Santo Anthony, também era laranja. Aí na frente, ó, dá pra vocês verem, tem uns prédios. Deixa eu só encostar, ó. Deixa eu só me aproximar mais. É, aqui pra direita, descendo pra direita agora, fizeram uma rodovia, coisa mais linda. Aí os prédios que eu falei, ó. Esses prédios aí, ó, à direita aqui, ó. Era um bananal aqui, pessoal. Era um bananal. Olha o que deu isso aí, vocês estão vendo? Prédios, ó. Infelizmente, esse é o progresso que a gente tem, né? Prédios, apartamento, mais isso, mais aquilo, mas a felicidade mesmo, se eu falar que eu tenho... É, qualidade de vida, neca. E tá aumentando a cidade de uma forma impressionante, pessoal. Mas, é isso. Apenas para dar uma deixa, tá bom? Abração para vocês.